Desculpa pelo atraso. Mas acho que podemos iniciar a nossa missão, não podemos? Sim, estão todos prontos? Como vocês sabem, o verbo ser é um verbo irregular e por isso, no presente do indicativo, ficará assim. Sum és, este no singular e sumus, estes, sunt no plural. Toda a gente percebeu? Não. Sim? Esta menina deu assim. Sim, eu acho que não. Bom, então vamos repetir. Sum, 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 es, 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 isto é o singular. Sumos, sumos, estes, estes, sum, sum, e é o plural. E agora, já perceberam bem melhor? Sim. Então podemos passar para os vossos. Para os vossos pergaminhos. Onde é que estão os vossos pergaminhos e a vossa tinta? Não, porque a gente não é da época dos pergaminhos. Somos do futuro. Somos do futuro. Nós usamos um caderno de caneta. Ai, que coisa mais estranha. Mas 21, e segundo as minhas contas, é que serve o dinheiro, professor? 2021. Pois? 2021, século 21. Anda com caneta. Isto é o século XXI. Século XXI? Nós estamos no século XXI? Não. Estás a ouvir? Estamos no século XXI. Vamos deixar alguma coisa. Eu acho que estou na sala errada. Não, eu acho que não. Já. Normalmente dou aulas assim no meio da natureza, ao pé das plateiras, com os passarinhos a cantar, mas são um bocadinho chatos. Verdade seja dita. Mas pronto, nós já combinámos, eles comem um bocadinho mais longe, eu dou a minha aula de latim. Realmente, vocês não são nada parecidos com os meus alunos. Nada. Nem um bocadinho. Sim, nós estamos. Talvez. Os seus alunos tenham sido nossos antepassados. Só por acaso? Sim. Ok. Então esperem lá. Então eu tenho que ir embora. Sim. Ai, vocês são os que mandam-me embora assim? Não. É assim que funciona. Eu digo que tenho que ir embora e vocês não. Não, pode ficar. Não, deixa eu ir para lá. Ok. Então eu vou-me embora, vou à procura dos meus alunos, porque vocês não estão os meus alunos. Pelos vistos são os alunos desta senhora que eu acabei de interromper a sua aula, não foi? É segunda, terça-feira, quarta, quinta, sexta-feira, mas no sábado e no domingo, 7 dias a cantar. É segunda, terça-feira, quarta, quinta, sexta-feira, mas no sábado e no domingo, 7 dias a cantar. Uau! Pois é, não, agora nem como é que te chamas? Pois se isto não é a minha aula, vocês não me conhecem. Não. E eu sou o Freio. Freio, André da Beira. Frango, Freio, não é frango, é Freio. Eu sou o Freio André da Beira. Pois é. Vocês já ouviram falar de mim? Não. Já? Então vou-te fazer uma pergunta. Em que escola é que tu estás? Freio André da Veiga. Ai! O quê? Freio André da Veiga. Isso é a nossa escola! Pois, vocês podem usar este aparelho de bolso maravilhoso que vocês chamam de telemóveis. Vamos à procura de umas coisas que estão espalhadas. Chamam-se os... Como é que se chamam? RC Roads. Não. CQ Roads. Não é isso. Não é isso. R-Code. Olha, quem disse? Eu! É isso mesmo! Que é todos! É mesmo isso! E vocês vão com os vossos aparelhos de bolso, fazem uns cliques maravilhosos e vão logo ter comigo, podem ir ver quem eu sou, tá bem. O que é que fiz, o que quiserem, podem ir aprender um bocadinho de latim, faz muito, faz muito.